Informação privilegiada no Café da Manhã. Foi notícia ontem, o Sporting Clube de Portugal vinha sendo vítima de sucessivos ataques informáticos e soube-se, entretanto, que as passwords internas eram nem mais nem menos do que SCP. O que pode ter, de alguma forma, eventualmente facilitado os ataques. A RFM tem acesso à informação privilegiada e descobrimos que o responsável pela definição destas passwords foi um estagiário que está connosco em estúdio para nos contar tudo sobre esta situação. O seu nome é Jacinto Placas, ele tem 23 anos e vem da Póvoa de Santiria. Bom dia, Jacinto. Bom dia, Pedro. Antes de mais, queria dizer que acho que o Pedro me parece uma pessoa super genuína. O que é na televisão é o que é em casa. Disso não tenho dúvida. Oh, muito obrigado, Jacinto. Muito obrigado. Ao contrário, por exemplo, do Pedro Teixeira, que nota-se que aquilo é falso. Ele só quer é mamar o dele. Não diga isso, que o Pedro Teixeira é um porreiraço. Olha, portanto, o Jacinto trabalha com sistemas informáticos, certo? Sim. E estagiou no Sporting quanto tempo? Estive de 21 de setembro de 2015 a 22 de setembro de 2015. Normalmente o Sporting não faz estágios tão longos, mas como as primeiras 24 horas correram bem, eles prolongaram por outras 24. Ainda assim não se pode dizer que seja um estágio propriamente longo. Ainda assim estive mais tempo que o Verkautren. Eles com treinadores são muito como com os estagiários, sabe? Ao longe não se percebe qual é qual. Aliás, a transferência do Ruben Amorim vai ser paga ao Braga em senhas de refeição. Mas, portanto, foi o próprio Jacinto, então, que durante o seu estágio definiu como password de todo o sistema informático do Sporting as letras SCP. Perguntei se foi de facto você que definiu SCP como password. Desculpe estar a obrigá-la a repetir, mas é que nunca tinha estado tão perto de uma mulher. Até estou meio atarantado. Calma, puta. Mas, Jacinto, explica-nos lá, porque é que raio tu colocaste SCP como password? É tão fácil. Sim, é uma ideia completamente absurda. Sabe que eu, para me lembrar das coisas, é uma chatice. Então escolhi esta, que ao menos é daquelas que uma pessoa fica, olha, é da maneira que já não me esqueço. Menina, vou-lhe pedir é que não olhe diretamente para mim, que eu começo a hiperventilar. Hoje, assim, eu não consigo disfarçar o consentido estou consigo. Era uma tarefa muito importante e você deixou o clube ficar mal, Jacinto. Sempre tão genuíno, é impressionante. Hoje, assim, a sério, explica-me lá. Porquê é que tu achavas que a password SCP podia correr bem? Eu, sinceramente, achei que era bem esgalhada, porque SCP significa Sporting Clube Povoense, que é o meu clube desde pequeno lá na Póvoa de Santiria, onde eu moro. E eu pensei, aí é. A Póvoa de Santa Iria fica a 17 km de Alvalade. Nunca na vida vão associar. Mas as pessoas, quando é para fazer mal, são capazes de tudo. Olha, sim. E nunca lhe ocorreu a possibilidade de colocar uma password um bocado mais forte, mais complexa, se calhar com caracteres, números? Pois. Sabe que eles no Sporting estão sempre a dizer que são um clube diferente, com mais classe, e que as pessoas são muito mais que números. Por isso eu achei que era de evitar. Então, mas acima de tudo estava a segurança, Jacinto. Não dava. Mesmo que eu quisesse aumentá-lo, os servidores eram muito antigos. Aquilo foram, na altura, uns IBMs que sobraram da venda do Carpan. Na altura, o Leiria não tinha como pagar e mandou balizas desmontáveis e 3 computadores. 2 com disquete e 1 sem disquete. E eu até cheguei a mandar mensagem ao presidente a dizer: tenha certeza que querem, na altura, 2015, era o Bruno de Carvalho. E mandei mensagem a dizer: tenha certeza que querem continuar a trabalhar em MS-DOS. É que, parecendo que não, já é 2015. Então, e o que é que o presidente lhe disse? Nada. Ignorou o que eu escrevi e saiu do Mirk. Nunca mais o vi. É muito fugidio. Ah, pá, já se sinto. Nunca mais. Só grandes músicas.